O casamento. Só isso. Eu não fiz casamento passando televisão. Que eu não E a irmã vai brigar comigo de novo. faz de novo, gente. Vai de novo. Suas escolhas definem seu futuro. Esse é o tema. Suas escolhas, ela escolheu casar, então vai definir o futuro. Isso aí a pessoa vai por um sonho. Ele escolheu. Casou. Isso daí não é casamento homossexual, não? É Oh, meu Deus, eu preciso. Não, mulher. Não, mulher, já. Ei, não, a gente vamos fazer. É verdade. Vocês. E você não é mal. Eu não sei, eu vou gravar, viu? Pega aqui o cigarro. Eita. Cuidado que eu quero depois. Eu vou gravar. Só fotógrafo. Gostando, eu fiquei seguro. Tá passando na rua. Cadê ela? Eu tô muito doida, já. Eu tô muito doida. A gente tá combinando, eu. Não, eu faço primeiro me Não, pera. Não vai dizer não, né? Eu vou dizer não. Aí, não, eu não vou dizer nada. Eu vou falar, pera, eu tô vendo. E eu não falo de Jesus, mas não fala, calada. Aí eu vou dizer assim. Aí eu vou lá e fico pensando assim um pouco. Aí tu, pera, Stephanie. Aí eu pego o tecido, fica com Jesus. Já mete essa Ariane, pra ficar só parada aqui, pronto, né? É, vocês vão ficar bem. Eu vou ficar bem ali, Ariane. Ei, vai, Ariane. Tira, amigo. Vai lá, gente, vai lá. Eu vou passar daqui. Ação. Vocês querem que eu diga? Cala a boca. Já sei. Qual é? As meninas são muito escandalosas, eu sei. A gente quer a comissão da raia, não é? E aí, qual é? Eles têm que acertar o tema, né? O que você querer aqui? Ela tá querendo vender droga pra menina, ela não aceitou. Aí a menina vai evangelizar ela, eu prefiro o Jesus do que Eu vou pra igreja, aceitou. Aceita já. resumindo, abrindo mão da essência do mundo pra adorar a Deus. Pronto, vamos lá orar. Pega sua cruz e siga-me. Tá gravando tudinho, vou fazer no Facebook, não é só. Vamos encerrar. Tá aqui, ó, pode ir. Vem cá. Eu agradeço a vocês pela presença de todos. Ah, é muito pouco, a gente podia continuar. Porque a gente não feira faz muito que Aí, ainda não nem é 9 horas. Toda segunda-feira nós vamos fazer, viu? Quem você quer vontade de fazer, não procurar um canto que seja mais bom para tem criança. Quem tem criança aqui, aí fica mais normal. Às vezes nós faz aqui embaixo, aqui que não tem. Aqui o barulho vem muito pra cá. Mas na casa dela também. Peso aqui, ó. Na casa dela aqui também, tá? Aí nós vamos procurar um canto mais adequado para ficar mais bom pra gente trabalhar. Então, eu agradeço por toda a presença de vocês, que Deus abençoe e não fazer uma oração para encerrar, porque tá ficando tarde. Pronto, agora eu vou.